Olá, boa tarde. Hoje eu estarei ensinando a fazer a voz da Supervia. Para isso, basta entrar na Play Store e baixar pelo aplicativo Voz do Narrador. Agora, instalem o aplicativo. Dei uma acelerada no vídeo para poder abrir o aplicativo. Aqui nessa parte, onde vocês escrevem o que vocês querem que eu fale, agora vocês selecionem a voz da Luciana. Pronto, aí está a voz da Supervia. Agora, apreciem o aplicativo, com moderação. Olá, eu sou a voz da Supervia. Olá, eu sou a voz da Supervia. Deixem um like, deixem um comentário, viu? Até mais.